Esses dois macaquinhos são os primeiros clonados no mundo pelo mesmo processo usado para produzir a ovelha dole há mais de 20 anos. Os dois macacos sinomongos, chamados de Hua Hua e Zhong nasceram no Instituto de Neurociências da Academia Chinesa de Ciências em Xangai, a CAS, e são frutos de anos de pesquisa com uma técnica de clonagem, chamada transferência nuclear de células somáticas. Eu diria que os humanos são uma espécie de primatas. Agora, com essa clonagem, a barreira foi quebrada com esse trabalho. A princípio, é possível clonar humanos. Pode haver mais dificuldades técnicas, mas a princípio não haveria problema. A razão de clonar macacos é unicamente para fins médicos. Queremos desenvolver clones para ajudar a saúde humana. Queremos desenvolver clones para ajudar a saúde humana. O cientista destacou ainda que questões éticas dificultariam a clonagem de humanos. A equipe também rebate as críticas de usar animais em pesquisas, mas afirma que a clonagem pode evitar que eles sejam retirados da natureza para esses fins. Os macacos já são usados em pesquisas médicas sobre doenças cerebrais como Parkinson, câncer, distúrbios imunes e metabólicos.